Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Ministério da Saúde liberou 75 milhões de reais para hospitais universitários. Quem tem mais informações para a gente sobre esse assunto é a repórter Luana Karen, ao vivo. Oi, Luana. Olá, Leandro. Os recursos vão ser destinados a hospitais universitários de 22 estados e do Distrito Federal. A iniciativa faz parte do Programa Nacional de Reestruturação de Hospitais Universitários Federais, desenvolvido desde 2010 por meio de uma parceria entre o Ministério da Educação e a Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Desde então, já foram destinados 3,5 bilhões de reais nos hospitais universitários. Com os recursos, as universidades que mantêm esses estabelecimentos ganharam mais condições de incentivar a pesquisa, o ensino e o atendimento de qualidade. Os recursos são pagos pelo Ministério da Saúde em parcela única. Como contrapartida, os hospitais universitários devem comprovar o cumprimento de metas de qualidade relacionadas a perfil e porte de atendimento, capacidade de gestão, desenvolvimento de pesquisa e ensino e integração à rede do Sistema Único de Saúde. Leandro. Obrigado, Luana, pelas suas informações. E durante 4 dias, 1.200 alunos participaram aqui em Brasília da 9ª edição da Olimpíada do Conhecimento. É a maior competição de educação profissional das Américas, realizada pelo Senai e o SESI. Ela ocorre de 2 em 2 anos em diferentes cidades do Brasil. Projetos que parecem ser desenvolvidos por engenheiros, mas que são de autoria de estudantes de cursos técnicos e profissionais do Senai, SESI, institutos federais e escolas públicas. Este grupo de Vila Velha, no Espírito Santo, desenvolveu uma casa sustentável. Com 40 metros quadrados, o imóvel pode ser montado em uma semana ao custo de pouco mais de 50 mil reais. A casa foi toda projetada também com acessibilidade ambiental. Nossa casa tem um aproveitamento de água de chuva, tanto o formato do telhado também é composto por esse maior aproveitamento, também maior aproveitamento da incidência solar que gera energia para a casa inteira e o aquecimento de água. O ensino técnico é também garantia de oportunidade de emprego. Amanda, do grupo de Vila Velha, se formou em edificações e já conseguiu trabalho na área. Ela destaca a importância do ensino profissional para os jovens. O curso técnico, ele te leva a ter certeza do seu futuro. Ele abre portas, gera emprego e, assim, é uma área que abrange, assim, várias categorias. E oportunidade de trabalho para esse grupo não vai faltar. A construção civil é a área que mais vai precisar de mão de obra qualificada nos próximos 4 anos. Segundo um estudo feito pelo Senai, a indústria precisa formar 13 milhões de profissionais qualificados até 2020. Desse total, quase 4 milhões são para a construção civil. Além da construção, lideram o ranking das áreas promissoras, meio ambiente e produção, com demanda de quase 2,5 milhões de profissionais nos próximos 4 anos, metalmecânica com mais de 1,7 milhão, alimentos superior a 1,2 milhão e vestuário e calçados, que vai precisar de quase 1 milhão de trabalhadores até 2020. No ano passado, 7 de cada 10 alunos formados em 2014 em cursos técnicos do Senai estavam empregados. Ele faz um bom curso técnico, ele se insere no mundo do trabalho com um bom salário, ele consegue complementar a sua formação, seja no curso superior de tecnologia, seja no curso de engenharia. Então, ele cria uma oportunidade de carreira com mais facilidade. A equipe de Brasília foi a vencedora do desafio da construção da casa inteligente. A casa container do time do Distrito Federal tinha 12 metros quadrados e valorizou a iluminação natural por meio de grandes janelas. E além de contemplar aspectos sustentáveis, foi desenvolvida uma porta com fechadura inteligente que abre com senha. O resultado dos vencedores individuais pode ser conferido pela internet no endereço industria.com.br. E hoje o céu vai ser iluminado pela superlua, que é quando o satélite natural estará em sua aproximação máxima da Terra, no chamado perigeu. Segundo o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, hoje a distância entre a Lua e a Terra será a menor entre 2000 e 2030. A Lua estará mais brilhante e maior.
Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 11 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.